uma caipirinha e tal, não dá pra curtir assim. Tá no máximo zoom, cara. Levanta, compadre! Ih, doido! Vai no pique, vai no pique. Se cair, já era. Vai! Vai, mano! Tá correndo! Ué, doido! Pô, mó raso, mano. Ô, você tá em pé? Ô, Leandro, você tá em pé, velho? Ah, é rasinho, velho. Fundo pra caralho, pai. Eu vou afogar nisso aí. Não, tira o sarro mesmo. É muito barro. Ó o negócio. Olha lá. Vai cair do outro lado. Tá pronto já? Odeio essa música, velho. Dá uma tristeza no coração. Vamos montar o bagulho ali, velho. Olha. Vou desmontar essa porra. Tudo solto, é. Velho. Ô, Japa, você é um filho da puta, né, velho? Ô, Japa, dá o meu rádio. Vai, Leandro! Vai correndo! Corre! Corre! Corre, velho! Tá muito longe, cara. O zoom tá no máximo.